Bom, galerinha, muitos de vocês me pediram a volta da Sarada, então hoje tá aqui, galera, ela vai realmente voltar hoje aqui nos vídeos. Mas, meu, pra ela continuar aparecendo, vocês vão ter que deixar o seu like aqui no vídeo, ó, deixar o like, mano. Deixar muito like aqui embaixo, vocês pediram muito. Agora vocês vão ter que deixar muito like, mano, bater recorde de like pra ela continuar aparecendo, beleza? Então, meu, deixa o seu like, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante, beleza? Então é isso aí, galera. Meu, arrebenta, arrebenta. E manda pra todos os seus amigos falar, ó, Sarada voltou, Sarada voltou, Sarada voltou, Sarada voltou. Porque isso vai ser muito importante, beleza? Agora fiquem com o vídeo. Olha, ó, olha, ó, a Sarada ali embaixo. Ó, a Sarada ali embaixo. Agora fiquem com o vídeo que tá muito legal. Fui! Tá, se aquele Saruto do mal conseguiu colocar a Sarada nesse genjutsu, quer dizer que o nosso Saruto consegue tirar ele também. Mas agora que eu derrotei esse Saruto do mal, eu tenho que achar alguma maneira, alguma resposta pro Saruto tirar a Sarada daquele genjutsu. Alguma coisa tem que ter. Se ela entrou, tem que ter. Não é possível que uma coisa vai entrar e não vai conseguir sair. Isso não existe. Alguma coisa tem que ter. Alguma coisa... Boruto! Ai, meu Deus do céu. Oi, tio Sasuke. Eu achei uma coisa incrível. O que que você achou uma coisa incrível? Você não vai acreditar. O que que você achou, meu Deus do céu? Eu tô ficando com medo disso. É, consegui a chave pra gente conseguir desselar a Sarada. Você achou? Uhum. Que tipo de jutsu que é? Ah, eu tenho que fazer aqui. Eu meio que gravei na cabeça desde manhã. Mas você tem certeza que vai dar certo ou não? Ah, quem não arrisca não petisca, né? Ai, meu Deus do céu, mas tem alguma coisa que pode acontecer com ela? Alguma coisa de mal pode acontecer com ela? Alguma coisa do tipo? Bom, tem risco, né? Mas o que a gente vai fazer? Você prefere deixar ela sempre assim? Isso é verdade, né? Ai, meu Deus do céu. Tá, você quer arriscar? Eu vou arriscar, tá? Certeza? Uhum. Então vamos lá tirar ela de lá. Eu espero que ela não seja acordada agora. Porque... Esse totem aqui já tá funcionando. Que totem? Aqui, ó. Nossa, tio Sasuke, eu... Só você falar dessa maneira de tirar ela desse genjutsu e tudo mais... Eu achei ter visto ela aqui, não sei. Você deve estar tendo já alucinações já, com saudade dela. Você tá me chamando de louco agora? Ah, esse aqui é o totem que eu vou usar. Que tipo de totem é esse? Ah, não faça muitas perguntas, não. Foi difícil achar isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos lá, então. Ai, meu Deus do céu, eu tô ansioso pra isso. Eu não vejo a hora de voltar lá ser o que era antes. Só se você não faz ideia. Ai, você não sabe como eu tô também, ela é minha filha. É, e ela é minha esposa, né? Ela não lembrava de mim nem do Saruto. Vai. Tá, ok, eu vou lá dentro, tá? Certeza? Uhum. Cuidado, ela pode estar acordada. Não importa, eu seguro ela. Tá, vai lá então, eu vou ficar aqui fora pra despertar o negócio, vai. Pronto, vou colocar aqui umas velas aqui em volta. Tio Sasuke? Vou colocar também o totem aqui no meio. Ok, agora Hiro, Suri, Hatsugi, Shiro, Jutsu. O que? Calma. Eu quero ver ela, saindo desse jutsu. Boruto, como é que a gente vai sair lá pra fora? Pode ficar tranquilo, eu sei como sair. Ai, Boruto, você sempre fica fazendo as coisas. Ai, tá. Ai, tomara que... Vou ter que trazer a Sarada mais pra frente. Ela tá parada, ela parece que tá... Ai, meu Deus, deixa eu pegar. Parece que ela não se mexe. Vai, tio Sasuke, vai, eu conto com você. Vai, vai, tira isso dela, vai. Aqui, ok. Agora tem que fazer ela encostar a mão lá. Eu vou fazer ela encostar a mão. Sarada, encosta a mão lá. Vai, Sarada. Sarada. Sarada? Boruto? Pai? A voz dela, tio Sasuke, voltou ao normal. Calma, calma, calma. Impossível, isso funcionou mesmo? Calma, que isso pode ser uma cilada ainda. Sarada! Oi! Como é meu nome? Boruto! Completo! Boruto Uzumaki. Tio Sasuke... Quem é o seu filho? Saruto. Ah. É ela mesmo, será? Calma, como é o nome do seu pai? Sasuke Uchiha. Da sua mãe? Sakura Haruno. É ela, tio Sasuke. Pera. Eu não sei muito bem o que tá acontecendo.
Vamos lá pra fora. Você não lembra de muita... Você não lembra de nada? Não. Tá. Ai, meu Deus. Vamos lá pra fora. Calma, eu tô indo aí pra tirar você de dentro, calma. Ah, pode vir, Sasuke. Já cheguei aqui fora. Ah, pode vir, Sarada. Tá. Aê, Sarada. Tá, será ela mesmo? Calma, você não lembra de nada que aconteceu com você? Não, eu não sei como... Por que que eu tava dentro daquilo? Bom, você tava basicamente do mal. Você me atacou, atacou seu pai, atacou todo mundo aqui na vila. Não, eu jamais faria isso. Ai, ela não lembra de nada. Você fez isso. Todo mundo viu, Sarada. Todo mundo da vila viu o que você fez. Não é possível. Não. Isso não tá acontecendo, não. Pera, você não lembra de nada que aconteceu com você? Você serviu a Kawaki, falando que Kawaki era seu único amor. Você fez tudo isso. Mano, eu nunca faria isso. Sarada, você fez coisas horríveis, Sarada. Não lembra da troca de poder? Isso não... Não, não me lembro de nada. Nada, eu juro. Será que desde aquela época ela tava assim? Eu acho que... Aquela voz? Eu acho, tio Sasuke, que ela nunca voltou ao normal. Eu acho, que desde foi o plano do Kawaki. É, isso mesmo. Eu acho que desde a época que ela... Nossa Senhora. Meu Deus do céu, Sarada, você não faz ideia das coisas que você fez na vila. Ai, isso não pode estar acontecendo, não comigo. Como é que eu vou ser corrompida? Será que ela lembra de ter um filho? Será que ela lembra de ter um filho? Você sabe que a gente tem 4 filhos, né? Sarada? Sarada. Eu sei, mas... São lembranças que vêm na minha cabeça, mas não completas. Eu me lembro de algumas coisas. Ela tava controlada ainda assim. Você lembra do quê? Até onde você lembra, Sarada? Eu lembro da nossa filha. Naomi, você lembra do Itachi? Não. Ai, meu Deus! Meu Deus! Você não lembra dele? Época. Então quer dizer que eu tive um filho com uma... Considerada já no Genjutsu? Não, eu tenho lembranças, mas eu não lembro de tudo. Eu só lembro dele. Ai, meu Deus. Eu não lembrava nome, eu não lembrava nada. Meu Deus, vamos ali pra baixo, tio Sasuke. É mais grave do que eu pensei, tio Sasuke. Tá, Boruto. Fica aí, Sarada. Boruto, vem cá. Calma, tô indo. Calma. Fala. Ó, agora você vai rever aquela coisa que eu falei, né? Que coisa? Aquele lá de ficar com a suminha de lá, sabe? Mas você tinha deixado. Ai, é verdade. Ai, espero que ela não esteja... Você falou alguma coisa pra ela? Não! O que você falou pra ela, Boruto? Claro que eu não falei nada! Ai, meu Deus! De tudo! Que foi isso? Nada! Ai, meu nada, Deus. Nada! Não, agora você vai me explicar ai, tudo! Ai! Você também! Calma, Sara! Calma! Você fala ou eu falo, tio Sasuke? Você fala, senhor Boruto! Bom, como você tava naquele genjutsu, você não era mais você mesma. Digamos que seu pai me deu um passe livre pra ficar com quem eu quisesse. Nunca... Não, ai, eu só falo... Ai, ele já tinha a ideia antes. A ideia era dele. Não! Foi o tio Sasuke, ele que me deu o passe livre. Pergunta pra ele o que eu falei quando ele me deu esse passe livre. Sarada, calma. Eu posso explicar. É por causa que você não voltava mais à consciência. Pergunta pra ele o que eu falei. Você desistiu de mim. Pergunta pra ele o que eu falei, Sarada. Pergunta. Eu fui um homão. Ai, meu Deus. Você foi o quê? Eu fui um homão. O que ele falou? Eu vou falar pra você, mas o Naruto já tinha... Que... Boruto, o que você tá com essa ideia aí? Nada. Ué, o que eu falei? Fala pra ela. Não, Boruto. Vai, tio Sasuke, fala pra ela. Vocês vão me falar ou não vão? O Boruto tinha a ideia antigamente já de ficar com a Sumire quando você tava inconsciente. O quê? O quê? Ai, Boruto, ai, não acredito nisso, Boruto! Tio Sasuke, você fala certo o que eu falei pra você! Tá, ele queria ficar com você, depois ele reviu os pensamentos dele e queria ficar com você até o final, tá? Em nenhum momento eu desisti de você, mas o seu pai me deu o passe livre. Ai, como foi sua? Ai! Agora você vai jogar tudo a culpa em mim, né, senhor Boruto? Ai, mas tá. Agora que você voltou, Sarada, você... Será que voltou 100% mesmo?
Eu acho que eu tô aqui, né, Boruto? Tá, se você realmente voltou e tudo mais, tio Sasuke, agora eu posso meio que passar meio que o título de Hokage pra alguém. Pra ela? Você tá falando? É, mas será que as pessoas iam gostar? Nossa, eu tenho que... Pera. Você sabe o que aconteceu, né, com ela e... Você é Hokage? Você não lembra nem disso? Você não lembra disso? Não, não lembrava disso. Ai, meu Deus. Tio Parece que eu tô pensando... Ai, eu tô num pesadelo. Sasuke, vem aqui, tio Sasuke. É. Ela não lembra nem que eu sou Hokage, tio Sasuke. Olha, Boruto, se você quer mesmo que a Sarada seja Hokage, você mesmo vai ter que falar com as pessoas. Não, mas ela não lembra nem que eu sou Hokage, tio Sasuke. Eu vi. Então é desde aquela época, então. Meu Deus, ela não lembra de quase nada. Ai, meu Deus do céu, Sarada. Sério que você não lembra nem que eu virei Hokage? Que você ficou brava comigo? Não era você? Tem coisas que... Vem e... Ai... Mas a sua infância você lembra, né, Sarada? Lembro, mas... O que? Mais o quê? Hokage. Ai, meu Deus do céu, tá. Ah, eu lembrei, mas não... Meu Deus. Te bati por causa disso, não bati? Bateu, mas era... Eu vou te bater de novo. Ai, por que bater de novo, meu Deus do céu? Olha pra mim, seu Hokage. É, mas agora eu sou o Hokage, né? Tá, eu vou ver o que eu vou fazer certinho. Mas o Sasuke, ainda bem que ela nem percebeu essa minha forma. Pra ela, eu tô muito igualzinho. Né? Que você acha? Peraí. Como assim? O que aconteceu? Ah, e aconteceu algumas coisas. Digamos que o seu pai me ajudou a fazer isso, né, tio Sasuke? É. Eu tô meio que, digamos assim, com o meu chakra junto com o chakra da Jube, entendeu? Não fiquei bonito? Tudo branco? Preferia antes. Ai. Oh! Ai. O que você tá falando nada, aí? É brincadeira. Nada. Tá, gente, agora sério, vai. Se você realmente voltou, Sarada, eu vou ter que meio que chamar todo mundo da vila pra meio que fazer um comunicado pra falar pra todo mundo que você voltou ao normal. Eu espero que todo mundo consiga te perdoar, sabe? Porque, realmente, você fez muita coisa de errado aqui na vila. Você atacou eles, você fez muita coisa mesmo. Então... Ô, Ruto. O quê? Você me fala você... tudo que eu fiz depois, por favor. Ó, faz ela falar também. Se ela quer mesmo ser Hokage, fala pra ela fazer um discurso também. Aí as pessoas mesmo vão votar se vocês querem ou não ela. Eu acho que ser Hokage, por enquanto, não vai dar. Por enquanto. Você acha eu isso? Eu acho que ela tem que meio que fazer a imagem dela de novo na vila, sabe? Tipo, começar... É, isso mesmo! Faz que nem o Saruto! Isso é verdade, né? A gente podia fazer ela igual o Saruto fez, né? Uhum. Então tá, eu vou convocar todo mundo pra uma reunião hoje lá na sede do Hokage. E aí eu vou falar de você, tá bom, Sarada? E você faz um texto, alguma coisa pra você falar lá na frente, tá bom? Tá bom, Boruto, eu sei, você acha? Eu sou ótimo em fazer texto, né? Uhum. É que eu te ajude, Sarada, será eu que... passo pra você escrever certinho, vai. Será que você lembra como escreve também? Oh, será que você lembra... que eu sei. Será que você lembra como ler? Não. Ai, tá, deixa eu ir lá. Ai, meu Deus do céu. Vem cá, Sarada, vou te ajudar a escrever, vem cá. Ajuda ela, Sasuke, porque eu acho que ela não lembra como escreve. Oh! Ah!